No coaches on the track. Good start. Aí está dada a partida para esta prova a pontos, Adriano. São 21 voltas, 8 mil metros. 8 km, a República Checa já partiu para a frente. João, a seguida, a Bélgica, é aquela fase da prova em que todos os atletas tentam ter a sua posição. Não te esqueças que durante toda a prova vai haver sprints à frente. Atrás, isso vai provocar uma sensação de elástico. Os atletas de trás vão sempre estar a levar com os sprints à frente e vão ter que estar sempre a recolocar no pelotão. Portanto, é importante estar da metade do pelotão para a frente, João. Muito obrigado, Adriano. Neste momento a atleta checa continua na frente, como tu disseste, e os primeiros pontos vêm na próxima volta, é verdade? Vai tocar o sino agora e depois vêm os primeiros pontos. 2 para a primeira, 1 para a segunda a passar na meta. First ring bell, the next lap we have points. Aí está, pontos na próxima volta, Adriano. Ali na frente já começa a haver um zoom zoom. You have now Germany from the outside trying to get the points, see? I think it's Team Austria and the Portuguese racer as well in the second position. Not Germany, but Team Austria. Six, oh, four, 2 points. 6-0-1, 1 point. Está o primeiro ponto para Portugal, 2 pontos para a atleta da equipa da Áustria. O pelotão agora a começar a desmoronar. Two points, 6-2-7, 1 point. Está dentro de instantes, vamos ter a informação dos pontos também aqui na transmissão. Para já vemos ali 2 pontos para a atleta da Áustria, 2 pontos para a atleta francesa e 1 ponto para Jéssica Rodrigues e também 1 ponto para Júlia Presti na quarta posição. Six, one, four, 2 points. Six, three streaks from Spain, 1 point. Adriano, agora temos pontos em todas as voltas. É isso? Six, zero, five, 2 points. Six, one, eight, 1 point. João? Adriano? 4 athletes with 2 points now. It's a very close race until now. It's points until the end on the laps? Yes. There is Belgium and France fighting for the points. 6-0-5, 2 points. 6-1-4, 1 point. Aí está mais 2 pontos para a equipa da Bélgica. Portugal com Jéssica Rodrigues já conseguiu 1 ponto. Está a tentar chegar ali à frente da prova a atleta portuguesa para recolher mais alguns pontos. Now, João, we have a Belgian skater leading the race. We have a fall, be careful skaters, we have a fall. We have a crash on the track. Six, two, seven, 2 points. Six, three, seven, 1 point, attention skaters.
Attention to all skaters, blue flag. Attention to all racers, blue flag. We have blue flag, please mind your speed. Slow down, blue flag. Attention racers. Mind your speed. Attention racers, blue flag. Mind your speed, mind your positions. We have blue flag now. Attention racers, slow down, keep the pace. We are now with the blue flag. With blue flag, there is no points, there is no laps, the race is suspended, so please race with low speed. Few minutes to go. Mind your speed, mind your position. The race is now restarted. Attention racers, you can restart the race. We have the race on, let's go girls. As atletas que por acaso estiveram envolvidas na queda estão todas bem, estamos a continuar a corrida. We have points now again. Belgium still in the lead so far. Six, zero, five, 2 points. 6 1 5, 1 point. Aí está Jorn Gertz, lidera a prova com 6 pontos. Valete Braun na segunda posição com 3 pontos. E Júlia Presti ali na terceira posição com 3 pontos. Jéssica Rodrigues parece que só colecionou 1 ponto, Adriano. Certíssimo, João. 6-2-7, 2 points. 6-0-5, 1 point. Aí está Ion Gritz, lidera com 7 pontos. Julia Presti, 5 pontos. Terceiro lugar para Volet Brain. Jéssica Rodrigues, a portuguesa, está na nona posição com 1 ponto. Mas basta 2 pontos a Jéssica para chegar ali ao pódio. Vamos ver o que é que vai acontecer na restante corrida. Ainda tudo pode acontecer, João. Ainda tudo pode acontecer. Muito precoce, falta 11 voltas para o final. 6-0-7, 2 points. 6-1-4, 1 point. Estamos a 10 voltas do final, Adriano. Vamos dentro de instantes ver novamente quem vai colecionar os pontos. Está agora a atleta da equipa alemã a tentar buscar os seus primeiros pontos. E também a atleta da Itália ali a tentar buscar os seus primeiros pontos. E aí está. 6-2-7, 2 points. 6-2-0, 1 point. Aí está o belga com uma vantagem mais confortável, Johan Gertz. 7 pontos, empatada com a Julia Presti, ali também com 7 pontos. Estão empatadas, João. Vai ser até ao final. Vai ser até ao final, quando a Alemanha tenta lutar por mais pontos e Presti vai outra vez buscá-los também. 6-2-0, 2 points. 6-2-7, 1 point. E João, a Julia Presti acabou de passar para a frente. A Julia Presti passa para a frente da prova. Julia Presti now leading the race with these 2 points. There we go. Julia Presti, 8 points. Jorn Gertz from Belgium, second position, 7 points. Volet Brain, 4 points from Team France on the third position.
E aí está a Jéssica Rodrigues, vai colecionar 2 pontos para Portugal. Six, two, nine, 2 points. 6-0-1, 1 point. Aí está a Jéssica Rodrigues, acumula neste momento 3 pontos. Chega-se mais perto do pódio. Vamos ver como vão estar as contas dentro de instantes. Quando chega Jéssica Rodrigues, vem outra vez aí. Lançada para ir buscar mais, pelo menos, 1 ponto. Vamos ver o que é que dizem os juízes. Six, two, nine, 2 points. 6-1-3, 1 point. Dentro de instantes, vamos ver como está a classificação. Jéssica Rodrigues a acumular 2 pontos. Júlia Presti está na frente com 8. Braun Volet com 4 pontos na segunda posição. Também na terceira posição temos 4 pontos. Six, one, three, 2 points. 6-0-1, 1 point. Aí está a prova agora completamente partida, Adriano. Não, João, aquela fuga de 3 atletas a disputar entre si os pontos, dependendo de como é que eles vão. E Jéssica Rodrigues consegue chegar aos 3 pontos. Está simplesmente a 1 ponto, João, ali do pódio. Esta fuga pode seriamente fazer primeiro, segundo e terceiro, dependendo de como é que a distribuição dos pontos é feita. Vamos ver. E também é preciso aguentar o ritmo, não é verdade? Jéssica Rodrigues vai aqui bem na frente. Aí, Jéssica, falta mesmo pouco. Vamos a isso. 6, 1, 3, 2 points. 6, 2, 9, 1 point. Aí está a fugida de Albert Grave. A atleta dinamarquesa chegou e já conquistou ali mais alguns pontos e conseguir agora chegar à terceira posição. Jéssica Rodrigues está ali na 7ª posição com 3 pontos. João, está tão perto, um esforço tão bom. Está tão pertinho a Jéssica. Six, one, three, 2 points. 6, 2, 9, 1 point. Está mais pontos em disputa. Temos 12 minutos e 21 segundos de prova. Estamos a 4 voltas do final. Portugal precisa de mais uns pontinhos para chegar ali à frente. Jéssica tem 3. O pódio é feito quando chegas aos 6 pontos. Atenção, que a dinamarquesa, João, já chegou ao segundo lugar com esta fuga. A dinamarquesa com essa fuga chega ao segundo lugar, como diz o Adriano. Pela frente temos a Júlia Presti, mas a dinamarquesa está ali bem pertinho. Six, one, three, 2 points. 6-0-1, 1 point. Aí está mais um ponto para Portugal. Vai fazer 4 pontos a Jéssica Rodrigues. Vamos ver dentro de instantes como está na totalidade os pontos. João. E a dinamarquesa passa para a frente. João. Adriano. A Júlia Presti foi ultrapassada. Júlia Presti foi ultrapassada para entrar nova fuga, João. Nova fuga. New runaway in the pack. New runaway. A atleta da Holanda a tentar agora colecionar mais alguns pontos. Vamos ver onde é que isto vai dar. 6, 3, 1, 2 points. 6, 0, 5, 1 point. Aí está a atleta Rosale Van Viet a conquistar aqui mais 2 pontos. And João, when they pass the finish line, they will go to the last lap. Temos a dinamarquesa com 9 pontos no primeiro lugar, com 6 pontos no segundo lugar está a atleta da equipa belga. Six, three, one, 2 points, 6, 1, 4, 1 point. Numa altura em que entramos na última volta, vai bem lançada na frente a atleta holandesa. Ela é Rosalie Van Viet. Vamos ver se os seus pontos vão ser suficientes para garantir o primeiro lugar. Neste momento temos a Grieve Albert no primeiro lugar com 9 pontos. Temos a Yon, ainda continua com 9 pontos na frente. E a Volet
branca ali na quinta, na terceira posição, Jéssica Rodrigues. Se fizer mais 2 pontos, pode garantir o segundo lugar, o terceiro lugar, assim é. Vamos ver como é que vai acabar agora Julia Presti a terminar a sua prova. Aí está o resto do pelotão. 3.631, 627, 2 points, and 6.614, 1 point. In a few minutes. Winner and the new European champion, Julia Presti from Italy. Julia, first of all, congratulations. A second, really difficult race. Sì, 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 è stata una gara molto difficile e fino alla fine combattuta, però ci sono riuscita finalmente. You decided the race on the final lap, last lap. It's hard. Sì, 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 infatti è stata molto dura, ma sapevo che se non avessi fatto quello non ci sarei riuscita a vincere. Grazie mille. Grazie a voi. Congratulations, Julia Presti, ladies and gentlemen.